lembrar que magia não é sorriso e diversão. Ou vocês esqueceram que uma ameaça está chegando para nos destruir enquanto o Patinhas está preso numa armadilha que eu não criei. Se vão ficar de brincadeira, então me deem um amuleto. Ué, por que a cor da minha magia fica azul às vezes? É a cor da sua assinatura mágica. Todos os feiticeiros têm uma. A minha é um roxo malévolo vastamente superior. Aqui eu mostro. Me dá o amuleto. Você é cansativa, sabia disso? Relaxa, é tudo parte do treinamento. Tá, se não confio em mim... Não mesmo. Então dá o amuleto pra essa rosinha aí. Já nos encontramos várias vezes. Dá o amuleto pra ela, que ela pode tentar atirar em você com ele. Se aprendeu alguma coisa hoje, vai conseguir bloqueá-lo. Mas não consigo fazer magia sem ele. Ai, Lena, você não se cansa de estar errada? O amuleto permite você usar a minha magia, mas, infelizmente, você tem magia própria. É como eu te disse, Lena, você é feita de magia. Você deve conseguir usar sua magiazinha boba e azul de amizade para desviar de leve da minha magia roxa, obviamente, superior. Não, eu não posso machucar a Lena. Deixa comigo. O que foi? É para um propósito puramente acadêmico. Pronta? Atira nela! Ah, não! Você falhou! Mas que imprevisível! Isso não foi justo! Não estava pronta! Ah, claro! Foi isso mesmo! Não foi porque você nunca está focada, não, né? Ah, eu nunca tô focada, então eu vou te mostrar o foco. Isso, ótimo. Agora canaliza o seu ódio por mim e vai. Até a menina sem magia fez melhor do que isso. Pra ser justa, eu aprendo rápido. Ficar com raiva pode funcionar pra maga, mas você não é ela. Você é boa. Então foca em coisas mágicas boas, como um unicórnio, ou na barba prata e brilhante de um sábio mago, o fogo purificador de uma fênix, o som da risada de uma criança, cristais! Bom, Patrícia, entendi, valeu. Qual é, Violeta? Mandou mal, hein? Não fui eu, sabe que eu nunca quebraria o protocolo de duelo. Patalógica!